Sejam bem-vindos mais um programa da Prime TV. Obrigado, telespectador, pela tua audiência. Obrigado por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime para falar sobre negócios e também sobre carreira. Eu tenho hoje a satisfação de receber o Mauro Friedrich, o Mauro, que é diretor de logística da Ares. Mauro, obrigado por ter aceito o convite e ter se deslocado para me ajudar a fazer mais um programa da Prime. Muito obrigado. Obrigado a você. É um grande privilégio estar aqui conversando um pouquinho, contando um pouquinho de carreira, contando um pouquinho de logística, né, que atualmente é um pouco de bola da vez. Pós-pandemia a gente teve aí um crescimento exponencial da área de maneira é, brilhante, né? Agora Mauro falou de carreira. Nossa telespectador conhecer um pouco a tua história, a tua trajetória, você que tem vencido e superado os desafios com excelência aí. nosso telespectador conhecer um pouquinho a tua história, por favor. Perfeito. Bom, eu sou um gaúcho, né? É, nascido em Porto Alegre, mas que vim para São Paulo em 2002. Eu sou formado em administração de empresas, pós-graduação em marketing em é engenharia logística, é, com Greenbelt pelo Lean Manufacturing Institute. Um, sou docente também, comecei a, docente, a docência há cerca de 23 anos, e nisso são 35 anos de carreira. Eu comecei a minha carreira é, montando uma empresa de representação comercial. E, e te digo que, que a venda ela é uma escola para qualquer negócio. Né? É, segui com, com representação comercial uh, até mais ou menos a década de, do início da década de 90, quando então comecei a ter minha primeira experiência com a área têxtil, numa empresa de é, moda esportiva, é na época em que começou a surgir o suplex. É, hoje quando a gente fala em tecnologia têxtil né, que é algo bem interessante também a nível mercadológico, é na ocasião é, para moda, digamos esporte, você tinha dois tecidos basicamente para mulheres, né? Cotton e lycra. O cotton dava suor, a lycra apertava, né? E o Suplex foi uma, um, um, um tecido novo, né? Desenvolvido pela roda na qual é, ele eliminava o suor e ao mesmo tempo o aperto da lycra. Com isso, uma empresa chamada Brasil Sul, ela, ela, ela criou uma linha muito é, é, Bonita, digamos assim, para o era foi um primeiro contato meu, digamos assim, com texto e um pouco também com logística. É, depois disso, eu, eu, eu fundei uma, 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 uma empresa de telefonia celular. Né. É, da época de telefonia celular, nós tivemos aí é, uma abertura de outras empresas, cheguei a ter cinco lojas, foi um, foi um período bastante interessante. Mas é, na, na, na privatização né, das linhas telefônicas do Brasil, lembro que no Sul, por exemplo, era a CRT Celular, né? E aí depois a Telefônica comprou, ficou muito tempo é, é, o mercado sem liberar linhas telefônicas celulares, acho que foi um pouco dessa época. É, então decidimos é, é, fechar a, a empresa. E aí em 2002 veio uma oportunidade de um amigo meu que, que já morava em São Paulo. sabe que a gente às vezes é, olha para o céu, né? Manda determinadas mensagens para as que elas acontecem. Eu, desde a minha adolescência, pensava, puxa, como eu queria mandar em São Paulo? Mas, na verdade, não, não, não fazia maiores movimentos concretos para isso. E, e num determinado momento, então, em 2002, apareceu essa oportunidade de eu vir para São Paulo. Vindo para São Paulo, é, ele, ele era um diretor da Zara e, e disse: Olha, talvez tu podas, possa começar na Zara, não é? depois tu verifica aqui alguma outra questão, talvez um pouco mais aderente à área administrativa, etc. e tal. É, iniciei, então na Zara é, dentro de, uma, de, um, de um suporte na verdade de, um, de, um, de uma sistemática é, da área fiscal né, que havia é, uma adaptação ainda da companhia com relação a toda a parte tributária brasileira né, uma companhia espanhola é, esse, esse trabalho era um trabalho digamos assim que ele, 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 ele vinha né, com, com difícil masticabilidade pela companhia e, e lá pelas tantas o trabalho eu consegui encerrar consegui finalizar essa etapa né, é, E o presidente da companhia na época é, olhou para mim e disse: tu Entende logística? Eu digo, Olha, já tive alguns contatos com logística, né? Não, porque nós estamos com problema de logística também, né? E, e, e acho que seria interessante né, se tu pudesse né, fazer um diagnóstico lá e tal. E aí eu lembro que, que, que dessa forma que eu comecei a entrar na logística da, da, da Zara no grupo Inditex. É, e ali realmente é, eu, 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 eu iniciei um trabalho realmente de diagnóstico no um primeiro momento, depois de atuação e algumas melhorias. E isso foi, foi uma história que foi dando muito certo. Né? É, Início eu fiquei 15 anos né, trabalhando na Zara, os últimos oito anos que eu, que eu permaneci lá, que foi até outubro de 2016, como diretor de logística. É, em outubro eu fiz esse movimento porque, de 2016, eu começava a fazer uma, uma perspectiva de carreira e a famosa geração Zela vinha batendo muito forte, né, em cima das áreas de gestão das companhias e eu pensava puxa, né, eu estou chegando aos 50 e daqui a pouco estou fora do mercado por idade, né? Eu acho que eu preciso fazer um movimento agora já preventivo. É, é preventivo, né? E foi exatamente, né, a minha motivação, né? é e eu e eu e eu sempre tive muito carinho uma empresa fantástica um grupo fantástico uma experiência espetacular né, em termos profissionais e eu não eu não quis fazer um movimento em paralelo né ah, vou buscar não, e, e realmente aí eu vi algumas outras situações a distância da minha casa é é uma uma uma, uma, uma certa feita que eu também é, vim para casa e, e acabei tendo um pequeno cochilo no carro quase bati o carro então tu vai juntando situações gente está na hora de mudar né? Então, eu tinha duas alternativas ali, eu vou sair, eu vou dar uma descansada, né? eu vou, vou, vou talvez ou montar uma consultoria, ou realmente vou para o mercado, mas eu acho que eu preciso fazer uma movimentação. E aí, eu tive uma, uma, uma tragédia familiar alguns dias depois, foi a morte da minha mãe, é, isso me deixou bastante, bastante eu acho que a morte de mãe com qualquer pessoa é algo que é extremamente relevante, não é diferente comigo. E, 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 e o meu mês de novembro foi o mês né, que é que eu não fiz absolutamente nada movendo em relação à minha à minha estratégia de, de retomada de carreira digamos assim ou, ou redirecionamento de carreira em dezembro eu eu, eu eu recebi um contato da da Arezzo né é, é, que, que ficou sabendo que eu havia saído da, da das áreas isso na verdade na, o mercado de certa maneira ficou sabendo eu recebi alguns contatos também o da Arezzo me interessou bastante a gente começou digamos a fazer um namoro né e aí, em fevereiro de 2017, então, eu, eu, eu entrei na, na, na Arezzo. É, quando eu entrei na Arezzo, inclusive, é, foi, foi muito, muito bacana todo o processo de, de contratação. Eu fui muito, num primeiro momento, pelo desafio. Né? É, me parecia que tinha uma, uma, uma bela possibilidade de, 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 de trabalhos na companhia. É, e, realmente, a gente vem fazendo é, uma história bem bacana lá dentro. E, e, e hoje... Um dos grandes movimentos que a gente está pleiteando é uma ampliação bastante forte, bastante significativa no nosso Centro de Distribuição do Estado do Espírito Santo. Né? E, e, entre mentes, né, em paralelo, então, a, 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 a toda atividade profissional, quando eu tenho oportunidade, eu procuro continuar né, um pouco dentro da docência, que é um alimento, né? um alimento eu acho que é uma eu sempre comento com meus alunos que eu, eu mais aprendo com eles do que eles aprendem comigo eu acho porque essa troca ela é muito bacana né? e um pouco também dessa é, percepção com relação à a, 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 a gama de conhecimentos que a juventude vem trazendo né? é, há uma há uma forma diferente de pensar há uma forma diferente de conduzir pensamento e há uma forma diferente de, de conduzir a vida como um todo né? e você aprende com isso, É né? Uma coisa realmente muito boa. Então eu considero uma troca, né? Eu nem considero mais um trabalho docente. E, e eu acho que me, me, me completa muito é o que eu tenho bastante paixão, digamos, em fazer. Né? E com essas, então, com essa trajetória aí, que nisso, então, né, a gente chega a 36 anos de carreira, né? é, Eu hoje meio que me auto-intitulo, auto né? é, um, um executivo especialista em logística de moda. Tá? A logística de moda, ela tem características e vieses diferentes de uma mercadoria de, de uma logística de commodities ou de mercado é, é, comercial um pouco mais é, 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 tranquilo, né? porque a moda a gente sempre comenta que, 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 é, que é perecível. Eu adoro uma uma, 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 uma frase do Goldfarb, da Marisa, que ele dizia que trabalhar com moda é o mesmo que vender flores ou você vende rápido ou fica com o caule na mão né então é, essa, é, essa primeira peculiaridade já é uma, uma um diferencial né com relação à atividade e, e outros digamos assim com relação aos desafios do Brasil né o Brasil é um país que para logística é, é, é um, ao mesmo tempo que é uma super oportunidade, porque tem muito a fazer, né? mas também é um grande desafio em função, fundamentalmente, de infraestrutura. A gente precisaria ter ainda bastante aporte em infraestrutura para poder trabalhar um pouco mais questões de multimodalidade, que talvez pudessem é, encurtar um pouco os tempos para regiões mais longínquas. Né? É, e, ao mesmo tempo, é, onde eu falo de oportunidade, a omnicanalidade ela é uma grande experiência hoje para as empresas de varejo que possuem capilaridade de lojas e que queiram estar mais próximos através dos canais digitais dos seus clientes, então eu percebo que Uh, o Brasil começa a ter um pouco mais de atenção em infraestrutura a nível governamental. Agora, recentemente, a gente começa a ver um pouco aí de investimento em ferrovias, etc. E tal. É, mas uh, também as empresas estão fazendo bem a sua parte em termos de tecnologia né, e, e, e desenvolvimento de estratégias de omnichannel. De maneira geral, acho que contando um pouquinho, resumidamente, é isso aí. Né? Vou pedir a tua licença para um rápido intervalo. Na volta, nós retomamos aqui o assunto com o Mauro Frederício. O Mauro é diretor de logística da Arezo. Nós voltamos no instante. Voltamos, nosso convidado de hoje é o Mauro Frederich. O Mauro é diretor de logística da Arezo. Mauro, para o nosso telespectador hoje entender o desafio nesse teu momento como, como executivo, qual é o tamanho da operação da Arezo? Quais os desafios que você tem enfrentado nesse último um ano e meio aí, de um mundo diferente? Perfeito. Bem, comentar um pouco sobre Areso, né? porque muitas vezes essa associa a companhia à marca. Né? Areso Co. é uma empresa é, de marcas próprias né? e de marcas é, adquiridas recentemente e também é, de, de, de compra de direitos de comercialização de marcas internacionais, como é o caso da Avance. Então, dentro de marcas próprias, é, são seis marcas: Areso, Schutz, Ana Capri, Alexandre Birman, Almi é, e Fever. Fiver, inclusive, é uma marca que já vem desenvolvendo é, na linha de tênis é algo para o mercado masculino. Né? Então, já lhe indico aí, né, entrar no site da Fever. É, à medida que a companhia começou a vislumbrar o processo de né, como M&A como uma estratégia de crescimento, é, em 2019, ela então fez a, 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 a compra de aquisição de direito de venda da marca Vans no Brasil. Né? É, essa operação ela iniciou é, bem no ano da pandemia no iníciozinho de 2020, né? é, foi uma operação é, bastante complexa porque é, em virtude dos, dos tempos em que as decisões foram tomadas e todo o processo aconteceu e havia uma questão de determinação do CAD, né? é, nós estávamos já em, em outubro de 2019, né? quando tínhamos que iniciar uma operação em janeiro de 2020 é, nós montamos um CD no Espírito Santo para a Vans em 45 dias, uma né? coisa absolutamente recorde. Né? E nós tivemos dois operadores logísticos que trabalhavam né, com a operação da VANS. Um que fazia o ICOM e outro que fazia o B2B. Né? E, e essas duas operações nós migramos né, para as nossas operações do Espírito Santo. Então, é quase como a gente tratar uma mudança de CD, porque envolve fluxo de mercadoria, envolve uma série de, de questões. Né? É... No ano de 2020, então. Iniciamos um ano muito bem, porque iniciamos a operação com, com sucesso, né, com avanço. É, e aí, para você ter um pouco de ideia desses números que a gente está falando aí com essas sete marcas, é, é, nós estamos aí comentando de uma expedição, por exemplo, do nosso centro de distribuição é, é, do Espírito Santo, né, é, na, na, na casa de 16 milhões, 17 milhões de pares peça-ano. Então, realmente, é uma, é uma operação bastante robusta, é uma operação é, é bastante forte. É, hoje, para ter ideia nível de franqueados, nós temos mais de 850 franqueados né, entre todas as marcas. De multimarcas, se nós juntarmos todas as marcas, nós, nós tendemos quase 4 mil pontos de venda de multimarcas. Então, são quase isso, 5 mil pontos de venda de atendimento em todo o Brasil, com todas as marcas, com todos os formatos. Né? É, então, durante a, a, a pandemia, né, quando começou a pandemia, é, nós tínhamos um elemento muito favorável. Uh, em 2019, nós é, acreditamos e investimos realmente num CD muito uh, bom e muito bem preparado para a canal digital de ICON. Né? Nós tínhamos um grande CD que ele fazia o B2B e o B2C né? de maneira um pouco conjugada. E, e colocamos uma nova área específica e né? muito mais. É, bem preparado em termos de sistemas de armazenagem, facilidade de tráfego de picking é, parte de, de fluxo de mercadoria entrada e expedição, é, é, dando realmente um crescimento muito exponencial também em capacidade de recebimento e expedição. Né? É, com isso, quando iniciamos o, o lockdown em 2020, é, nós tínhamos uma certa preparação e já vinhamos trabalhando muito nos processos de transformação digital, ah. né? que as companhias de, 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 de varejo muitas delas iniciaram esses movimentos né? em 2018. Nós iniciamos já no final de 2017 e vinhamos trabalhando fortemente então em cima disso é, e já vinhamos fazendo trabalhos também uma canalidade já vinhamos fazendo trabalhos né, de melhorias dentro dos de sistemas, práticas e métodos é, de canais digitais e fundamentalmente de com. Então, no momento em que na na época nós tínhamos uma rede de 600 lojas mais ou menos né? chegamos a ter 50, somente abertas né é... colocamos muito da aposta dentro do mercado de com né e, e, e a nossa preocupação sempre foi como que o canal digital ele pode ser né? é bom para um bom acesso ao cliente mas também como que a gente consegue aportar o nosso franqueado né de que forma a gente pode ter ferramentas digitais de e-commerce que os nossos franqueados também possam utilizar dentro do seu mercado físico. Né? E aí que surge, surgiram também né, é, muitas iniciativas desse tipo, como é, vendedora digital, é, cupom digital de vendedora, venda via WhatsApp, é, prateleira infinita, que é, um, que é uma metodologia que tem sido bem empregada no varejo, funciona muito bem quando o cliente vai é, numa, numa, numa loja e, eventualmente, há algum furo de grade, seja faltando uma cor, seja faltando o um número, exatamente daquele cliente. É, você, essa loja ela conta, ela pode contar com o estoque do nosso centro de distribuição B2C, né? e pode optar fazer a compra diretamente ali pela loja, pode fazer um link, é uma série de, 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 de ferramentas e desenvolvimentos que facilitam a vida do cliente nesse sentido, e ele ainda pode optar, ou ir receber diretamente em casa do nosso CD, ou receber é, esse, esse, esse produto ali na loja e retirar na loja. Né? É... Então, outra prática também que a gente foi desenvolvendo bastante dentro do ICOM é a questão do retira pela loja ou entrega pela loja. Uhum. É, a gente tem ouvido falar muito em logística hoje que as empresas estão buscando né, cada vez mais a proximidade do cliente transformando lojas em hubs. Né? Me parece que é uma. que para a dimensão do Brasil, que falávamos no bloco anterior, né, sobre é, um pouco de falta de, de infraestrutura, que faz muito sentido isso. Né? Então, a gente vem também trabalhando bastante forte nisso bem então é, uma vez adequado esse primeiro momento né isso isso digamos levou cinco meses né entre, entre o lockdown o advento do crescimento exponencial do Icom desenvolvimento de ferramentas para fortalecimento da rede de franqueados né é, então a gente come, te, te, te recebe a notícia é, acho que é, no segundo mês do segundo semestre acho que foi agosto ou o, o, o setembro da aquisição da reserva né então a companhia é, fez a aquisição da reserva e foi vislumbrando também alguns outros negócios é, de, de outros tipos de economia e entramos também na economia circular com a aquisição da troque né? é, a economia circular é algo que é, tem um potencial de crescimento no Brasil é, impressionante é, ainda é muito é, muito novo né? mas fundamentalmente a grande diferença entre uma economia linear e circular a economia a atual é linear, tem a matéria-prima, o fabricante, o varejista, o cliente final. E depois, para onde vai esse produto? Né? Então, cada vez mais com, essa, com, essa, com essa, essas preocupações de sustentabilidade, né, o consumidor ele começa também a ter um outro viés. A geração, essa geração então, aí já vem com outro viés né, em termos de, de comportamento de consumo. E, e a economia circular, então, se preocupa justamente esse produto que... que, que ele, ele não tem mais desejo de uso pelo, pelo comprador, né? mas está em bom estado para uso, o que eu posso fazer? Então ele entra dentro do second hand, dentro de uma economia circular, né? que é exatamente então, a atividade da troca. Né? É, e aí você tem algumas, alguma série de, de, de estatísticas com relação a isso, por exemplo, né? é, que normalmente as pessoas usam 30% das peças do seu guarda-roupa. Ah, em é, casa, o que pode eu acho que é menos ainda, o que pode fomentar né, fortemente um, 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 uma atividade como essa seguindo um pouco então a, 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 a estratégia de Aminei da da Arezzo, né, é, recentemente nós uh, adquirimos uma marca que ela, de, de alguma maneira ela estava parada no mercado mas tem um, um bom conhecimento né que é a Maischus é, e viemos uh, desenvolvendo uma série de, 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 de outras estratégias, né, é, também dentro das marcas próprias e ainda mais recentemente também adquirimos a Bal, que é uma grife de roupa extremamente despojada, né, com uma, com uma, com uma um propósito muito interessante a nível de, de moda e, e proposta de moda, é, com o qual então os desafios eles começam já a ficar um pouco é, mais grandiosos, né, é, dentro desses últimos dois anos. Então é, respondendo à tua pergunta, né? Como é que estão os desafios né, desses últimos é, 18 meses, né? Que a gente pega lá um pouco da pandemia, a segunda etapa que tivemos quase um, um outro lockdown esse ano, é um grande trabalho aí para integrar essas novas companhias, né, e, e, e as pessoas delas, né? Um, preparando a empresa cada vez mais, né para Para Uh, essa essa nova realidade de consumo, né, esse novo tipo de encantamento do cliente, e com uma expectativa para esse ano no centro de distribuição do Espírito Santo para você ter uma ideia, a gente tem uma expectativa aí de expedição de, de 21 milhões de pares peça no ano 2021, o qual é bastante trabalho. Agora Mauro, nesses últimos 18 meses, teve algum momento que mais se preocupou em relação à operação, em relação essa mudança de loja para o e-commerce, teve algum momento que mais exigiu de você energia do que normalmente exige? Sim, é justamente no lockdown, o primeiro lockdown. Porque o primeiro lockdown ele, ele não tinha um by the book. Né? É, a gente, por mais experiência que tenha em carreiras, né, ou, ou em outras empresas, ou em outras atividades, quando se lida com um cenário como aquele, eu não, não, não tinha vivido nada parecido, logicamente. Então, é, como fazer para manter uma operação no centro de distribuição com lockdown? Tem, não achei o livro. Tem manual. Não tem manual. Então, aquilo deu um pouco de, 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 de receio. Né? Como fazer, como criar códigos de segurança sanitária dentro do centro de distribuição. Como estender um nível de confiança para uma equipe de operações que não podia parar. Como manter né, é, é, até um nível maior é, de produtividade dentro de um outro CD né, que que a sua venda praticamente da noite para o dia, né? ligado ao e-commerce, então para uma, uma distribuição de um CD de B2C, que duplica é, a, a operação de um CD B2, B2C, e você é diante de, uma, de, um, de um terror né, a nível de sociedade, porque nós não tínhamos ideia do que era aquilo. Né? Nós não sabíamos o quão perigoso era. O, como se comportar, quais as ameaças, quanto tempo, como realmente combater, né? falávamos, na época falávamos só de álcool gel, tu lembras, né? Porque até vinha o um negócio da máscara, levou um tempo. Né? Então era álcool gel, era medição de temperatura, era impostos de trabalho, era, era modificações, inclusive, de formatos de atividade para não ter é, aglutinação de pessoas. É, é, Tivemos algumas, algumas máximas, né? como, por exemplo, um certo temor de abertura de containers que vinham da China porque né, vai ter Covid lá dentro, e, que é absolutamente normal. é Isso realmente, eu, eu te digo que, se eu tive algum receio, eu acho que eu fiquei até apavorado alguns dias, <laughs> para ser bem sincero, mas... É, nós nós realmente conseguimos é, superar bem essas etapas, mas não foi simples, não. Realmente, e eu, eu te confesso que eu, alguns momentos eu tive um bom temor assim, de como conduzir a coisa. Mauro, eu tenho 30 segundos para iniciar o nosso programa. Olhando para o futuro, quais são os próximos passos que você vê na sua carreira? Pois eu, eu hoje estou muito feliz em Andareso né? é, e eu procuro... Continuar trabalhando como esse executivo especializado em mundo de, de, de moda é, e montando, digamos assim, um know-how né, que me permita, é, daqui uns 10 anos, que é quando eu pretendo encerrar minha carreira, então eu realmente estou. No mercado executivo eu quero ficar 10 anos, não mais que isso. Né? E aí eu estou preparando, então, um, um, uma linha de conhecimento que eu possa. É, é, sendo egresso do mercado executivo, né, entrar no mercado de consultoria e de ensino. Né, e continuar desenvolvendo ensino, que é uma paixão da minha vida. Obrigado pelo presídio, obrigado, obrigado por a estar você. comigo. É um aqui. grande privilégio estar aqui com vocês. Obrigado, telespectador, pela tua audiência. Obrigado por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime. Lembrando que o programa Neto vai ao ar toda terça-feira, nove e meia da noite. Eu aguardo vocês na próxima semana. Até lá.